Salve, salve galera que assiste o canal do Tererê. Pessoal, beleza? Sendo aqui no nosso canal com mais um vídeo pra vocês, hoje vamos estar trazendo mais um tutorialzinho, né? O pessoal tem me pedido muito, cara. Faz live de Apex, grava Apex. Eu gravei uns vídeos, depois o pessoal ficou perguntando aonde baixa. E realmente dá muita confusão. A maioria das pessoas não sabem que o Apex é da Origin, tá? Então eu vou estar ensinando passo a passo pra vocês aqui, gente. Como é que vocês têm que fazer, primeiramente? Se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação e compartilhar o vídeo. Aí depois vocês vêm fazer isso aqui, tá? Galera, eu vou deixar um link na descrição do vídeo. E aí quando você clicar nesse link, você vai ser direcionado para essa tela aqui, tá? Essa mesma telinha, tá? E aí, para você que quer instalar o Apex aí, é necessário ter o Origin, tá? Então eu vou mostrar para vocês como é que baixa e instala o Origin. E aí depois eu mostro para vocês como é, depois que tiver instalado, como que baixa o Apex, tá? Então vamos lá, se o seu Windows é 7, é 10, é Windows, é aqui. Se é Mac, é aqui, beleza? Clique em baixar, ele vai fazer o download. O Origin já demora um pouquinho mais que outras plataformas, mas é rápido também. Para instalar que demora um pouco, para fazer o download é mais rápido. A melhor plataforma que tem para você baixar jogo é a Origin, velho. Pronto, ó, já terminou o download ali. Só basta dar um clique em cima. Tá, ó, deu um cliquezinho em cima. Instalar Origin. Deixa tudo marcado isso aqui. Esse aqui desmarca e marca esse. Dá continuar. E pronto. Você vai esperar ele fazer a instalação, tá? Eu vou pausar o vídeo aqui. Quando terminar a instalação, eu volto aí, tá bom? Pronto, pessoal, já terminou de instalação aqui, tá? Se você tiver uma conta, gente, é só logar na sua conta, tá? Caso você não tenha uma conta, você tem que criar uma, mas é como todas as outras. Entendeu? Você bota seu e-mail e sua senha. Aí, gente, eu coloquei meu e-mail e minha senha e dei conectar. Pronto, como eu tenho um cadastro, então já tá aí, ó. Tá vendo? Agora, para você baixar o Apex, o que que você faz, gente? Você vem aqui em loja. Aqui já vai aparecer, mas se não tiver aparecendo aqui, você clica aqui em explorar jogos, Apex Legends e Apex Legends. Como é um jogo grátis, eu já tenho ele na biblioteca, correto? Então eu vou clicar para ver na biblioteca aqui, mas se não tivesse já na minha biblioteca, né, se eu não tivesse reivindicado ele, ele iria aparecer aqui, baixar. Você clica em baixar e aí ele vai começar a baixar. No meu caso aqui, eu vou baixar ele aqui, ó. Clica em baixar e aceitar. Deixa do jeito que tá. Avançar, marca aqui, avança e pronto. Já tá fazendo download, beleza? É só esperar fazer o seu download e começar a jogar. Não tem erro, tá, galera? Então, pessoal, basicamente é isso aí. Espero que tenha ajudado vocês, tá? Se eu ajudei aí, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha, ativa o sininho de notificação. E tamo junto, galerinha. No meu aqui vai demorar 1 hora e meia pra fazer download. Beleza? Fui. Só contar com o administrador. Dá sim e espera abrir, tá? Ele vai executar o Easy Cheat. Um programa. É um tipo um programa que já tá vindo praticamente com todos os jogos, esses jogos mais novos. É pra evitar o máximo de hacker, né? Aí, gente, pra não ficar a dúvida, que funciona 100%, que tá aqui tranquilinho, beleza? Do jeito que vocês queriam e do jeito que a galera tava pedindo. Tá, pessoal? Então, assim, espero que vocês tenham gostado. Vou botar aqui em continuar. Ali em continuar,
nova arma adicionada. Tá aí, ó. Só botar aqui tudo pronto. Cancelar, ó. É porque eu vou deixar carregar aqui pra vocês verem. Mostrar um pedacinho. Aí, gente, já achei uma partida. Eu diminui o volume da música. Tá vendo, ó? Então, achou tudo bonitinho. É porque eu não escolhi meu personagem. Ah, não, vou escolher agora. Eu sou o segundo a escolher, tá vendo? Ó, o primeiro é esse aqui, ó. O Zelle White. Agora esse tempo é só o que eu quiser. Safety's off, weapons free. E agora o meu terceiro amigo. Come on, we've got work to do. Isso tudo você aprende quando você abre o jogo no treinamento, tá, pessoal? Meu esquadrão. This is your champion. Pain, death, nothing phases me. Ó, o tá falando aqui embaixo ali, ó, que o dedo. Got a good feeling about this area. Então ele vai pular. Vou pular, vou cair no chão. Vou puxar e vou sair da partida como. Let's touch down here. Let's land here. Stand over there. Get ready. Moving up. Coletão. Making contact. Let's something. Ah, gente, então, basicamente é isso aí, ó. Throwing arc star. Frag out. Getting shot at. Reloading. Derrubei, caraca. Derrubei no muro. Reloading. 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 Good, we're inside. I got you. Thanks for having my back. I'm down. Beleza, gente? Então, basicamente isso aí, ó. Agora eu já tô saindo da partida. Beleza? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Fui!